Oi, Cris, tudo bem? Tudo bem, César, e você? Tudo bem. Eu estava curioso, de que cidade que você é? Eu sou do Rio, e você? De onde você Eu sou de Curitiba, no Paraná. é? Rio de Janeiro? Ah, uma cidade bem grande, bem interessante. Ouvi dizer que é muito bonita, mas eu não conheço. Sim, Podia me falar um pouquinho mais? é uma cidade grande, tem muitas praias, muitos pontos turísticos, como a Praia de Copacabana, a Praia de Ipanema, o Morro do Corcovado, Pão de Açúcar. Corcovado, tem Corcovado, o Cristo, sim, onde sim. tem a Estátua do Cristo. E também tem o bairro da Lapa, que é um bairro famoso por ser muito boêmio, tem muitos bares. É uma cidade bastante interessante, eu gosto muito. E você, como é a sua cidade? A minha cidade é no sul, faz um pouquinho mais de frio, mas é interessante, tem alguns museus. Agora eles abriram um museu novo.